verdade eu fui comprar um fogão, mas me assustei com o preço e fiquei sem solução. Eu queria o fogão quando ia desistir. Um amigo me indicou a feira de Acari. Ele disse que na feira, pelo preço de um buchão, eu comprava a geladeira, as panelas e o fogão. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. É sim, lá em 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 Acari. Que atende por mané. Ele vende muita coisa, sempre tem o que tu quer. A barraca é muito grande, nela você sempre passa. Com merreca, paga as pilhas e o rádio vai de graça. Tinha uma promoção na barraca do mané. Se alguém comprasse tudo, ele dava sua mulher. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. Mostrar que eu não minto. Ele foi no troca-troca da barraca do Jacinto. Meu avô trocou as calças, meu avô trocou o cinto. Meu avô trocou cueca e trocou até um pinto. Quando eu voltar na feira, meu avô quer ir de novo. Ele está tão satisfeito que já quer trocar o ovo. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. Agora eu vou falar. Se você quer transação, Acari cê vai achar. Se levar algum dinheiro, maloca a merreca. Põe no bolso, no sapato e o resto na cueca. Porque lá tem gente boa e malandro adoidado. Já venderam pra um otário o morro do Corcovado. Tudo isso tu encontra numa rua logo ali. É molinho de achar, é lá na feira de Acari. Sim.